Aleluia. Ele está aqui. Ele está aqui. Deus não vai deixar você lutar de mãos vazias. Vai deixar você lutar de mãos vazias, enfrentar o inimigo arriscando a sua vida. Deus vai te capacitar e você vai entrar na luta com a vitória garantida. Deus não vai deixar você sozinho nessa luta. Ele já traçou um plano que ninguém mais te segura. O plano que Deus tem contigo está escrito lá na glória. Uma vitória calorosa Ele já planejou. O inesperado vai acontecer quando você aparecer. A luta vai virar vapor. Deus colocou na sua vida uma coraça de justiça recalcada. Pra você lutar, você está numa cabine de blindagem. Não está de cartonado, quer chover, pode molhar. Você está bem protegido e a seta do inimigo Deus vai destruindo por você. Deus vai mostrar pro inimigo que ele pode, que ele faz, que ele controla. Qualquer fonte de mistério faz voltar a guarda-roupa.
Ele está cuidando de você. Filho, não temas. Aleluia. Noites de angústia, alma chora, sei quem te domina o pranto, até mesmo lido o canto dos seus lábios foi embora. Filho, sei que já perdesse as forças pra dobrar os teus joelhos e comigo então falar. Saibas, eu entendo o teu gemido. Sou o teu Deus, falo contigo. Filho tão querido, é esperado.
Deus está entregando bênçãos para crente nessa noite. É a promessa dele na sua vida e ele vai cumprir.
aqui. Ele vai fazer milagre hoje aqui. Basta apenas você crer e ele vai realizar milagre hoje aqui. Ora, babacada, rabachubria. Angustiada, é certo, sabes que estou.
expressão. O meu pranto, o meu gemido, certamente expressão. Os meus amigos, um a um, se foram todos. Uma palavra ninguém tem para me dar, pois ninguém quer participar dos meus.
crente, eu sou a coluna que te sustento. Eu domino a chuva, o mar e o vento. Eu quebro as barreiras nessa noite pra você passar. Eu estou contigo quando as grandes chamas querem te destruir. Comece a cantar, glorifica o meu nome.
Contigo estou e só contigo. Como fui com Abraão, Isaac e Jacó, eu sou o que sou. Com o que te prometeu, o inimigo já é perdedor. Ele vai cumprir, porque ele é Deus. A vitória é sua, irmão. Deus não esqueceu de ti. Passou, o cansaço Deus tirou, e o
de cantar chegou. Quem é que ensinou até doutor andar sobre a lei, sem ter cursado faculdade? Ele tem certificado e aprovado que é formado em lei. Quem é que pega a causa e faz sumir do mar?
Ele é grande, ele é tremendo, ele é fiel. Convido a minha filha Estela. Pode o vento soprar, eu não vou sair daqui. Pode o sol não brilhar, eu não vou sair daqui. Vou ficar no meu lugar de adoração. Vou permanecer aonde o Senhor me colocou. Nada vai me abalar, pois estou nas mãos de um Deus que não falha, de um Deus que cumpre o que
prepara uma mesa no deserto pra você e mãe. Chegou o tempo e este é o momento de Deus te exaltar. Foram tantas as perseguições e pedradas pra querer te destruir, mas em nome de Jesus você sofreu calado, passou por tudo isso pra chegar até aqui. Tirou forças na fraqueza, alegria na tristeza, e Deus lá do céu contemplando tudo disse: meu filho, foi até aqui. Me levantei do trono pra agir. Quando Deus se levanta, faz um reboliço nas asas do vento, tira o rei do trono e coloca o seu servo que estava sem alento. Toma a providência e faz derrotado ser o campeão. Ele entra em ação. Ele puxa o tapete de quem se acha grande, dizendo que é. Ele com seu poder faz o inimigo voltar de marcha ré. Fecha a boca do leão e manda ter fogo que estava à toa. Entra em ação. E quando Deus se levanta, fecha a boca do leão e manda até como que estava à toa.
ligando pra você. Eu vim aqui somente pra dizer: pra Deus não tem caso perdido. Então por que pensar em recuar? Se este Deus em sua causa está trabalhando em silêncio em seu favor, lá no tribunal divino. O inimigo pode até querer tentar te humilhar pra lhe deter, você não será vencido. Deus abre o horizonte, te mostra outra vida. Fecha a porta do inferno, ele é tua saída. Este Deus muda o curso da história, quando quer te dar vitória. Papéis assinados estão todos arquivados no meu memorial de Deus. Aleluia! Está arquivado! Tentar te humilhar pra lhe deter, você não será vencido. Deus abre o horizonte e te mostra outra vida. Fecha a porta do inferno, ele é a tua saída. Este Deus muda o curso da história, quando quer te dar vitória. Entra com providência e em meia audiência faz gigante. Tomar! Seu caso perdido já se resolveu. Foi decretado a sentença, você já venceu. E os papéis assinados estão todos arquivados no memorial de Deus. Papéis assinados, estão todos aqui.